Pajasi oración durante el Mundial 2010 en Sudáfrica, Nelson Thabo Mothope aclaim 17 millones de euros cerca de la compañía de electricidad de Sudáfrica. Mothope visa da su oración ayuda que Oriente no abaya durante el Mundial y quiere su placa para su trabajo. Bueno, vamos a invitarme, ya se pongo oración, entonces, si Oriente no abaya, me cobro web, ¿no? Vamos a cuenta para ahí. Y Gemlas of New York visa el last deporte de John Wesley College, está en un lugar en Ibiza Sports Center, en San Nicolás. John Wesley College está situado em Monsignor Newman Strack, que está pegado com a muralha de Valero e não está conta com o Gemzal. Já para anos, é muito grande ter um cana para Ibiza Sports Center na San Nicolás, assim, na área de gym, que está obrigatório. Na depois de nós escolta vai indo hobby bom. Solamente que eu me tenho cana for de John Wesley Tequinang, pero dangue conosco em lugar Ibiza que conosco por assim deporte. Eta varia nos por assim, quase tudo é deporte não. Que não. Então, nós também tá sempre tá em top 4 com o school sport de Ibiza. Anche que nós temos quase turcos para fazer solo, mas nós temos talento aqui não. O programa de lesta varia cada dia? Cada 3 para 4 semanas é varia para outro deporte. Já, o primeiro dia nós temos futebol, agora que nós temos durlop. Depois de durlop, nós temos riba tafel tennis, então assim é varia para diferentes deportes. E aluno na mesa? Está do meio, tu obrigação para não do meio que tu esporte não pode durar? Sim, sí, é uma obrigação, para sobre é uma parte de les. Aqui está onde é faca não, tem 3 facas na escola, com bom mestre assim, com verplicht. Para o primeiro e quarto ano, então é a outra onde não, com o tour de dia. E tem reclamos de algum aluno? Par, mas se eu tenho 30 muitos em classe, então ou dois não quer assim nada, já, sei que tiki. Mas não está assim, não está assim. Cada classe tem um dia? Cada classe tem um dia. Eu tenho 3 classes, 3 dias, na Jamars, Jaranson e Jawebs na John Wesley, então Jaluna com Jabiana me está dando lá esta bom prazer colégio na praia. Na praia, sim. E aluna de John Wesley, botou-me de tal positivo. Há alguém na tingu cana para chegar aqui na Ibiza? Sim, na tal hobby positivo. E na tingu hobby talento, na nota wórico é solo, na acostumar, tem 1 hora, 2 horas, na tal assim hobby deporte, se boa Wagner botou-me de dizer, wow. Sim, na tarde tem um afdak que não, na loja, assim, roupa mais. Sim, sim. Sim. Que bem, você sente tudo coisa bem indo de bom caminho com o aluno de John Wesley? Seguro, seguro. Com a deporte, na tá indo de bom caminho. E tá com o, já, me ser mais ânimo de, é maior na tarde, com não tarde, para sobre tem dia, botar o aqui maior na tacana, então muito não. Então, seita visa algo, pero toque-me tá aí um roupa bom na John Wesley foral, que muito não tá participar roupa bom. E a cooperação com a Ibiza que não vai bom, não sei qual é? Sim, eu tenho 18 anos, então 18 anos eu cooperar com mim, roupa bom mesmo. Eu estou muito contente com a cooperação de nós. Não de aqui um par de lunas, não sei se vai ter um daqui, então eu espero que seja bom.